Ah, Barretão, tô pensando em comprar uma Chris Vector. Ela é boa, né? Chris Vector, uma arma para você comprar de olho fechado, porque se você abrir, você não compra de jeito nenhum. Uma arma que une os três padrões: a qualidade de uma G36 Toy, a aparência de um grampeador e o gatilho eletrônico de uma Cima. Essa arma tem tanto plástico, se bobear, a coleta seletiva passa e leva. Olha a reciclagem! A fabricante te dá 1 ano de garantia se você garantir que vai lá no Paraguai para poder trocar. Cano curto, magazine caro e gatilho ruim. É por isso que todo mundo odeia o Chris. É uma excelente arma, mas até você deixá-la 100% você já comprou outra. Quer comprar equipamento de qualidade com preço justo? Pode vir aqui na Catedral que a gente tem roça.